Olá, meus queridos amigos e amigas, tudo bem com vocês? Que bom que estamos aqui mais uma vez. Estou muito feliz de poder participar desse evento tão importante, tão significativo, tanto para a área de desenvolvimento humano, como também para a área geral de robótica, de computação, de informática. E eu espero que hoje vocês saiam daqui aprendendo a programar a máquina mais incrível, mais perfeita, a máquina mais extraordinária, que é justamente o cérebro humano. E nós vamos falar um pouco sobre essa máquina perfeita e quais são as vantagens de você aprender a manipular, a aprender a programar, aprender a trazer essas características desses recursos internos. E agora, quando a gente pensa em inteligência emocional, que é o tema da minha apresentação aqui com vocês, a primeira coisa que nos vem à mente é: caramba, peraí, inteligência emocional? Será que a gente pode ter emoção na inteligência? Será que a inteligência se mistura com a emoção no momento que estamos fazendo um software, no momento que nós estamos programando? Como é que funciona essa união inusitada, né, entre a inteligência e a emoção e o corpo humano? Bem, é sobre isso que a gente vai conversar aqui. Será que existe algum paralelo entre essas áreas? Eu espero que vocês consigam concluir mais ou menos o mesmo que eu concluí quando eu estava estudando tecnologia. Eu sou engenheiro, para quem não me conhece, eu sou engenheiro. Minha primeira formação foi engenharia. Eu depois fiz administração de empresas e somente depois, ali quando eu já estava na minha fase mais amadurecida, eu me aventurei a tentar entender o cérebro humano a partir da neurociência e aprender a programar essa máquina. Mas algo que ficou bem marcado para mim, pelo menos, foi essa perspectiva de que se eu conseguisse programar meu cérebro, será que isso é possível? A diversidade, algo tão subjetivo e complexo, eu poderia jogar um pouco com as minhas emoções, eu poderia desenvolver processos mentais mais assertivos, mais diretos, eu poderia tomar decisões mais aceitáveis, né? Eu poderia aprender coisas mais rapidamente. E foi exatamente isso que a gente se propôs aqui, foi trazer para vocês hoje uma apresentação que responda essa pergunta, né? Essa pergunta do porquê aprender inteligência emocional. Então vamos lá. Eu sou Eduardo Rocha e hoje a gente vai falar sobre inteligência emocional. Bem, quando a gente pensa em inteligência emocional, a primeira pergunta que nós nos fazemos é: para que aprender inteligência emocional, não é mesmo? Para quê? Para que aprender essa estratégia de você manipular suas emoções do ponto de vista positivo, não do ponto de vista negativo, né? Por que é importante a gente adquirir equilíbrio na nossa vida para que a gente não fique refém da nossa ansiedade nos momentos que nós estamos hoje? E para começar essa apresentação, eu trouxe uma frase que talvez possa inspirar vocês a conhecer um pouquinho mais sobre inteligência emocional. Essa frase é o seguinte, ó. Olha só o que, é que essa frase me fala. Ó, essa frase é do cara que criou a inteligência emocional. Ele diz o seguinte: a tarefa fundamental dos líderes é instalar bons sentimentos naqueles que o lidera, né? Naqueles que o lideram. Por que é importante você saber disso? Por que é importante você aprender a liderar outras pessoas? Você que é chefe de equipe, né? Hoje todo mundo tem aqui uma equipe para coordenar, identificar as emoções do outro, identificar como esse outro está interagindo com você e o que é que ele está pensando e como ele está reagindo. Isso é uma pergunta bem importante, né? Mas vamos lá. Outra palavra que traz à tona quando a gente pensa em inteligência emocional é equilíbrio. Não aquele equilíbrio que a gente fica, olha, eu estou muito equilibrado,
do zen. Não. Mas é o equilíbrio quando você se percebe navegando nos extremos. Eu costumo dizer que a nossa mente é como uma panela de pressão. Ela está constantemente recebendo, aquecendo com o nosso trabalho diário. Quem de nós aqui não já programou alguma coisa, teve uma atividade muito estressante, panela de pressão vai aumentando, vai aumentando, vai aumentando. E em algum momento você tem que pegar a válvula que sai o gás da panela de pressão e abrir para que ela regule a pressão interna. Se você deixar ela aquecendo durante muito tempo, o que vai ocorrer com a panela de pressão? Ela vai explodir. Aí você explode. Não adianta nada, né? O que adianta você ficar nessa jornada com tanto trabalho, tanta atividade, se você não consegue controlar suas próprias emoções, né? É uma boa pergunta sobre isso. A outra pergunta que a gente se faz quando estamos pensando sobre a inteligência emocional é a seguinte: por que conhecer do cérebro? Inclusive, para você que está aqui e já teve interesse em aprender programação, aprender inteligência artificial, eu sei que muita gente falou sobre tecnologia aqui. Se você não conhece seu cérebro, seguramente você pode até ser um desenvolvedor bom, mas você só vai se tornar excelente quando você perceber que muito do que foi desenvolvido em linguagem de programação foi pela observação de como o cérebro opera, como é que ele opera no dia a dia, essa perspectiva da entrada, do processamento interno, da saída, como é que entra as informações no cérebro, num computador, é pelos nossos periféricos, né? E pelo cérebro, entra como? A gente vai ver tudo isso aqui. Vamos ver como é que isso é processado especificamente. Então, tem um cara que falou uma coisa bem interessante. Ele disse o seguinte: nosso cérebro é o melhor brinquedo já criado. Nele se encontram todos os segredos, inclusive o da felicidade. É, meus amigos. Hã? Então, se você quiser desenvolver mais felicidade, você tem que entender como é que essa bagaça funciona, né? O teu cérebro funciona. Faz sentido para você? Se fizer sentido para você, você já vai respondendo aí no chat. Eu estou olhando aqui o chat, então, uma vez ou outra, eu vou olhar o chat. E se você tiver alguma pergunta ou pontuar alguma coisa sobre esse tema, você pode colocar aqui no chat que eu terei o prazer de te responder. Muito bem. Quem falou isso foi Charles Chaplin. Ele disse que o nosso cérebro, ele é um brinquedo, cara. A gente tem que aprender a brincar com ele. Porque aqui está a chave de tudo. Curioso isso. Por quê? Quando a gente aprende a controlar nosso cérebro, nós desenvolvemos autoconhecimento, né? Então, essa perspectiva do autoconhecimento, essa perspectiva de você aprender a lidar com teus inputs, né? Com o teu processamento linguístico e tudo isso, é pelo cérebro. Tudo começa lá. E você pode estudar à vontade, porque o teu cérebro, ele tem uma capacidade infinita de processamento. A outra pergunta que eu gostaria que você fizesse junto comigo é a seguinte: como vamos desenvolver inteligência emocional? Uma das coisas que eu sempre tive muita curiosidade quando eu estava nessa operação do meu dia a dia foi que, às vezes, eu ficava, caramba, lia nos livros de autoajuda, né? Você tem que desenvolver inteligência emocional, você tem que ser uma pessoa mais equilibrada, você tem que aprender a lidar com sua raiva, com sua impulsividade. Tá, mas como? Era a pergunta que eu me fazia. A pergunta: como eu vou desenvolver isso? Se você não sabe como, não adianta você só ficar conhecendo o cérebro. Foi a partir daí que dois caras chamados Richard Bandler e John Grinder, na década de 70, eles perceberam que eles poderiam modelar. O que é modelar, Eduardo? É tirar um script, né? Pegar o programa que tem na cabeça das pessoas que adquiriram essas habilidades e aplicar isso em outra mente, em outra pessoa, por meio de um processo de atividades, onde as pessoas vão realizando práticas, atividades, e essas atividades vão desenvolvendo habilidades internas. Essas habilidades internas, elas têm um nome.
E a gente vai falar sobre isso daqui a pouco. Quem foi esse cara? Esse cara foi o Dr. Richard Bandler. Esse cara que está na foto, ó. O Richard Bandler. E ele falou o seguinte: por que continuar sendo você mesmo se você pode ser alguém muito melhor? Olha só. Quer dizer, para que a gente possa ser uma pessoa melhor, controlar as nossas emoções, desenvolver a nossa capacidade intelectiva, temos que primeiro abrir essa perspectiva de que podemos ser melhor. E ser melhor é você aprender a controlar aqui, ó, que está tudo, que está gerenciando tudo. Então vamos lá. E essas habilidades nós conhecemos com o nome de soft skills. Então as soft skills são as habilidades que você precisa desenvolver. Que habilidades são essas? Habilidades de resolução de problemas, por exemplo. Eu já fui programador, eu sei que na área de programação, por exemplo, quando nós estamos desenvolvendo uma programação, nós precisamos desenvolver o algoritmo. E hoje esse nome, algoritmo, está em evidência no marketing digital. O algoritmo do Instagram, o algoritmo, né, do YouTube. Né? O que é esse algoritmo? Esse algoritmo hoje é quase uma inteligência artificial que está definindo o que você assiste, o que você lê, quais são as emoções que você tem. E esse algoritmo, ele está controlando tua vida. Você tem que aprender a desenvolver os seus próprios algoritmos. Você tem que desenvolver você. Ninguém vai dizer a fórmula mágica para você. Você vai ter que entrar nessa jornada e aprender como é que eu aprendo. Como é que eu aprendo mais rápido? Como eu sou mais criativo quando você precisar ser criativo? Quando é que eu recupero meus recursos internos quando eu precisar ter mais recursos internos? É isso aí, né? As soft skills. Muito bem. Além das soft skills, você percebe que as habilidades centrais do desenvolvimento humano, isso foi feito pela OCDE, pelo Fórum Internacional da Economia, ele disse o seguinte, ó, em 2018 falaram isso, que são basicamente, você tem que desenvolver essas, ó, inteligência emocional, você tem que aprender a equilibrar, ter flexibilidade cognitiva, criatividade, pensamento crítico, você tem que aprender a arte da negociação, da autogestão, da autorregulação e principalmente aprender o que, pessoal? Aprender a resolver problemas. Quem sabe resolver problemas sai na frente. Sai na frente de tudo que está à sua volta. Sai na frente por quê? Porque quando nós aprendemos a resolver problemas, a nossa vida, ela muda. Ela muda. Vem comigo. A nossa vida tem outra perspectiva. Porque pensando sobre a perspectiva de que talvez muitas das nossas dificuldades mentais são problemas, levando pela perspectiva de que muito do que a gente tem hoje de dificuldades no trabalho são problemas, quando você aprende a desenvolver problemas, você está criando o algoritmo da tua vida. Anota isso, hein? O algoritmo da tua vida. Então, esse algoritmo é justamente o que nos faz chegar aonde nós chegamos. Então, vamos lá. Quando a gente começa a pensar em inteligência emocional, a primeira coisa que nos vem à mente é: eu tenho que me autoconhecer. Porque quando eu me autoconheço, quando eu conheço quem eu sou, eu reconheço minhas próprias emoções e sentimentos. Então, o grande pilar da inteligência emocional é o autoconhecimento. Então, autoconhecimento de quê? O que é que eu preciso conhecer? Eu vou ter que fazer um curso de psicologia, vou ter que fazer um curso de psicanálise, vou ter que entrar num curso... Não, você vai ter que se conhecer sobre duas perspectivas. A primeira perspectiva eu vou deixar para a psicologia, a psicanálise resolver, que é você se conhecer sobre o ponto de vista subjetivo. Né? Agora, existe uma outra perspectiva de você se conhecer sobre o ponto de vista mais tangível, né? Mais funcional, mais estrutural. A esse ponto de vista é você conhecer essa máquina perfeita que é o cérebro humano. E o cérebro humano, ele tem seus inputs
justamente pelos sentidos. Então você está recebendo essas informações, assim como um computador. Quais são os periféricos de entrada de um computador, né? É o teclado, né? O teclado, o mouse, as portas USBs recebendo informações de áudio, de vídeo, né? E os periféricos de saída, quais são? É o monitor, é o disco rígido, é o pendrive, né? Então, quando você percebe que, na verdade, o teu corpo e a tua mente funcionam muito parecidos com o computador, muita coisa vai se ligando. Fica atento, ó, muita coisa vai se conectando. Então, no meu caso, né, no meu caso, eu ser humano, é, eu espero que não esteja nenhuma inteligência artificial me assistindo aqui, é, nós captamos essas informações por meio de sentidos. Que sentidos são esses? Visão, audição, tato, paladar e olfato. E esses inputs estão sendo processados internamente, em um processamento interno. Vamos falar sobre isso daqui a pouquinho, hein? E tudo isso é feito nessa máquina perfeita chamada cérebro humano. O ser humano, ele é tão perfeito que às vezes a gente fica até desconfiado, né? A gente fica até sem graça, dizer assim, meu Deus do céu, como é que cabe em uma massa tão pequena 87 bilhões de neurônios? Além disso, nós temos 20 mil terminais individuais. Cada um desses neurônios possui 20 mil terminais individuais. O cérebro, ele pode realizar um número tão grande de conexões que eu coloquei aqui um expoente, né, até binário, para representar isso. Além disso, o cérebro jamais desliga, ele está ligado o tempo inteiro, enquanto você está dormindo, quando você está pensando, você está no banheiro, tomando banho. A capacidade de processamento do cérebro, ela é infinita. Não se sabe ainda até quando nós não vamos conhecer a capacidade total do cérebro. Possui 7 níveis de inteligência e é o órgão mais importante do ser humano. Então você pensa assim, mas Eduardo, quer dizer que quando eu começo a conhecer o meu cérebro, eu começo a ter mais controle sobre a minha vida. Eu lembro quando eu tive a primeira experiência com inteligência emocional e para mim fez muito sentido tudo isso, né? Foi quando eu me vi diante do desafio de fazer uma palestra para 2.000 pessoas. E eu olhei aquele auditório imenso, tinha gente para danada. Isso já fazem 15 anos. E o máximo que eu tinha falado era uma sala de aula com 50 pessoas. E eu pensei, nossa, o que é que eu vou fazer para me acalmar e poder ter feedback das pessoas? E aí eu pensei, cara, o meu cérebro ele precisa de retorno, precisa de feedback. Eu disse, caramba, então vou ter um feedback. Aí eu pedi que o pessoal colocasse um monitor no palco para que eu pudesse ter feedbacks da plateia. Mas por que isso? É porque como tinha dois refletores em cima de mim, eu não conseguia ver a plateia. E nisso que eles colocaram o monitor, eu ficava vendo a plateia depois dos refletores, a partir desse monitor. Por quê? Porque eu percebi que naquele momento, que era uma experiência nova para mim, o meu cérebro precisava de retroalimentação. Precisava rever isso, né? Essa coisa curiosa isso, é muito curioso. Então, essa máquina fantástica chamada cérebro, ele basicamente é dividido em três tipos, né? Quando a gente pensa sobre essa perspectiva mais evolucionista do cérebro, nós podemos dizer que essa parte mais nova do cérebro é chamada neocórtex. E no neocórtex você tem os pensamentos e o raciocínio. É toda essa área aqui, ó, é toda essa área da tua cabeça, né? É essa parte cinzenta, onde estão as suas memórias, algumas das memórias, não todas, né? Então, o teu processamento consciente, teu processamento motor, né? As tuas habilidades, está tudo aqui. Né? Aí, depois dessa, você tem o sistema límbico, que é o sistema emocional. É ele que a gente vai dar uma atenção maior aqui. E esse sistema límbico, basicamente,
ele controla as suas emoções e seus sentimentos. Né? Então, quando você tem um medo, é nesse sistema límbico que está disparando o seu medo. Sabe quando você dá aquela travada, que você diz assim, nossa, cara, não sei o que fazer? É esse sistema límbico que está atuando. Quando você tem aquela alegria, quando você lembra de um momento importante, é esse sistema límbico que está sendo atuante nesse momento. É um sistema límbico. E por último, o seu cérebro mais reptiliano é aquela parte mais instintiva, né, de sobrevivente. Se nós pudéssemos comparar isso aqui com uma linguagem, um sistema operacional, um processo de comunicação de um computador, nós diríamos que o cérebro reptiliano é a linguagem de máquina. É a linguagem de máquina, é a mais primitiva, é o 0 e 1. O sistema límbico é o sistema operacional. E o neocórtex são os aplicativos que você vai colocando. Então, dá para mudar a linguagem primitiva do cérebro? Não dá, né? É muito difícil. Tá lá, linguagem binária, assembly, aquela coisa toda. Linguagem C. Mas aí, quando você pensa no sistema operacional, você já pode colocar ali uma biblioteca, né? Você já pode colocar ali uma pontezinha para conectar dois dispositivos, acessar uma API. Agora, os seus aplicativos vão ficar no neocórtex. Eles que vão ficar operando você. Então, você entendendo isso, você diz assim, caramba, eu posso implantar, né, bibliotecas. São algoritmos internos no meu cérebro para eles começarem a pensar, a agir e me ajudar nas minhas decisões, nas minhas escolhas. Opa, está começando a ficar bem interessante essa conversa, hein, Eduardo? Está ficando bem interessante. E aí o cérebro, ele tem uma parte lógica, mas ele tem uma parte meio criativa, meio maluca, que criam as coisas loucas, né? E essas coisas disruptivas que o cérebro cria é justamente os bugs que às vezes a gente tem nos computadores, né? Naquelas loucuras, sai da programação, né? Isso é que para, no caso do cérebro e da mente humana, isso é brilhante, né? Quando você está em casa e você tem uma ideia fantástica, você diz assim, nossa, eu poderia até fazer isso. Eu posso resolver aquela equação dessa forma. Ou então, eu estou com um problema, caramba, agora eu sei como resolver. Ele te dá uma solução criativa. Ele une várias partes do teu neocórtex e te dá uma solução maravilhosa. Olha só, coisa interessante isso, muito interessante. Então, o cérebro, a mente humana, né, se a gente viu ali o hardware, né, a mente humana é o software. Né? E então, você tem no software mais, no hardware mais primitivo, lá no sistema límbico, né, no cérebro reptiliano, hardware mais primitivo, nós temos a linguagem de máquina, que é o hardware. A linguagem de máquina é o software. Nós temos um software de segundo nível, que é o sistema operacional, que está rodando no sistema límbico, no hardware, que é o cérebro, está rodando lá o sistema límbico, as suas emoções, seus sentimentos, a interpretação disso tudo. E o seu neocórtex são os aplicativos que estão operando a tua vida, né? Faço isso, vou fazer isso. Planejamento, planeja, planilha, Word, linguagem, tudo isso está no teu neocórtex. Isso é a tua mente humana. É isso aí, ó, a sua mente humana. Então, a sua mente humana, basicamente, ela é dividida em três partes. E olha só que eu me sinto curioso. A gente vai começar a linkar todas essas ideias. Quando a gente pensa aqui sobre o neocórtex, ele opera no consciente. É tanto que quando você vai dormir e você desliga o computador, tudo que está na sua memória RAM, olha só, memória RAM, o que ocorre? Ela apaga. O que acontece com a gente, né? A gente vai dormir e esquece, vai esquecendo as coisas do dia a dia, né? A gente vai esquecendo. Aí tem coisas que a gente armazena, né? Ali, aonde? No disco. Tanta coisa no disco rígido que você nem sabe onde está mais. Esse disco rígido, que é sua memória permanente,
Tá? Ali gravado todo o teu sistema é o teu inconsciente. Olha só que legal. O teu inconsciente. Teu disco rígido está armazenado lá. Hã? Só que o inconsciente, quando a gente pensa nessa armazenagem mais profunda, nós temos dois tipos de armazenagem. Né? Nós temos aquelas armazenagens físicas, aquela que é realmente é bem profunda. Ela é conhecida como as armazenagens que ficam nas suas, nas ROM, nas EPROM, no próprio chip da placa-mãe, e a do disco rígido. Essa mais primitiva nós chamamos de inconsciente. A que está no disco rígido, nós começamos a descobrir que essa a gente pode dar uma mudada nela. Não pode formatar. É diferente do computador, né? Não pode formatar, mas a gente pode dar uma mudadinha nela. E essa nós damos o nome de subconsciente. Olha só como a coisa já vai fazendo sentido aí, comparando com um computador. O consciente é a tua memória RAM. O inconsciente, que é o mais primitivo, né? Essas reações fisiológicas orgânicas, são as suas memórias que estão nos chips, lá nas tuas EPROM, na tua ROM. E o subconsciente? Está o disco rígido, está o teu sistema operacional que está rodando aí na tua vida. Né? E você roda o Windows, cara, você vai rodar igual um Windows. Você vai mudar uma biblioteca ou outra, mas você vai rodar igual o Windows. Se você roda Linux, você vai rodar igual a Linux. Você vai mudar uma bibliotecazinha ali, outra, mas você vai rodar igual a Linux. Então, a nossa essência, a gente não muda. A mente humana, ela é extremamente complexa. Eu estou fazendo esse comparativo com o computador somente para deixar a nossa palestra didática bem interessante. E eu quero saber de você. Vocês estão achando interessante essa associação? Está fazendo sentido para você? Está fazendo sentido? Se tiver sentido, você me fala aí que vai fazer sentido, que a gente já vai linkando isso mais dentro dessa perspectiva da inteligência. Olha, o pessoal está dizendo assim que está fazendo muito sentido. Está fazendo muito sentido, cara. Puxa vida, olha só. É? Por quê? Porque, cara, então eu entendi que agora a minha mente, o cérebro humano, junto com a minha mente, ela se assemelha, né, muito a um computador. Então vamos continuar. Vamos continuar que vai ficar melhor ainda, né? Vai ficar melhor ainda. Então vamos lá. Vamos lá. Olha só que coisa curiosa. O que tem na RAM só é 5%, gente. O que está no teu disco rígido de 1 TB, aquele teu disco rígido que você colocou todos os seus arquivos de faculdade, foto da infância. Sabe aquele teu disco rígido que você coloca as suas memórias, os teus documentos, os teus PowerPoints? Está tudo lá. São 2 TB de informação. Esse é o teu subconsciente. O que está na tua memória RAM, que você está trazendo agora, ele é muito pouco perto do repositório que você já tem. Você tem um repositório incrível, vasto, de muita informação. Perfeito? Oi? Voltamos? Ah, eu acho que foi meu microfone, meu cabo do microfone, que deu algum probleminha aqui, mas que bom que voltamos. Bem, pessoal, estão me escutando bem agora? Estão? Olha só. Ah, maravilha. Ah, então tá bom. Ok,
Maravilha. Agora voltamos, voltamos. Voltamos, voltamos. Então, vamos lá. Vamos continuar. Eu tive um probleminha aqui, só meu microfone que desconectou, mas vamos continuar. Vamos continuar. Agora sim, vamos lá. Então, a gente tem os filtros. Esses filtros que estão, de certa forma, ocupando a nossa mente, né? Que filtros são esses? Os filtros que deletam informações, que distorcem informações e que generalizam informações. E é muito curioso porque esses filtros, eles são como aplicativos internos, né? do nosso sistema operacional. Eles estão o tempo inteiro deletando aquelas informações que não são tão boas, né? E distorcendo, criando novas associações e generalizando aquilo que você já aprendeu. E esse processo de generalização, ele é uma coisa tão interessante que permite que você comece a pensar sobre essa perspectiva que o teu processamento interno, aqui, ó, aqui dentro, ele está pegando essas informações do meio e está, de alguma forma, gerenciando isso. Ele está dizendo assim, caramba, olha só, isso aqui eu aceito, eu não aceito. Isso aqui eu aceito, isso aqui eu vou completar com as informações que eu tenho interna, né? Isso se assemelha muito quando você pensa sobre essa perspectiva de como, né, na nossa vida, muitas vezes, a gente se vê diante desse mundo contemporâneo, onde a única coisa que realmente importa é quando a gente começa a perceber que estamos fazendo uma seleção daquilo que acreditamos que seja importante. E isso é muito bacana no nosso cérebro, na nossa mente. E tudo isso é para quê? É para gerar autocontrole, é para gerar automotivação. Quando eu tenho autocontrole, quando eu tenho autocontrole e automotivação, você acaba trazendo essa perspectiva, né? De que, de fato, você não está tendo controle da tua vida. E isso é uma coisa que a gente tem que começar a se perguntar, né? Até que ponto eu estou tendo controle da minha vida? E agora eu vou te falar uma coisa para você começar a perceber e entrar dentro dessa jornada da inteligência emocional. O processo interno da inteligência emocional, ela passa por três etapas, né? Isso também se aproxima muito a como funciona um software, né, de computador, né? Tudo que você faz tem um processamento interno. Você tem uma entrada, e essa entrada, no processo interno, é a sua consciência, é o que você pensa. Vamos parar aqui um pouquinho e vamos refletir sobre isso. Quando nós estamos pensando sobre alguma coisa, a nossa mente está construindo, aquele estado emocional. Então, o pensamento, ele é um dos pilares que faz com que a gente coordene, a palavra é essa mesmo, gerencie as nossas emoções. Porque depois que vem a emoção, o pensamento fica refém. O que você pode fazer é controlar o que vem antes da emoção. Olha só que coisa curiosa, hein? Isso é bem curioso. Então, pensa assim, olha só, você tem o seu pensamento, depois do seu pensamento você tem uma emoção, e a sua emoção vai trazer para você, agora vem o comportamento. Você reage. E essa reação do processamento interno é que vai dar toda a estratégia para que você possa controlar a tua vida. Então você pensa assim, cara, o que eu penso, eu trago reação. Reação fisiológica, comportamento. Depois que eu trago comportamento, eu vou lá e faço. Quando eu faço, eu retroalimento o meu pensamento. Eu penso assim, caramba, ah, então é assim que funciona, legal. Depois eu volto para sentir sobre aquilo. Depois eu me comporto. E isso é a interação. Então, quando
o computador, né, está ali só processando as informações e não tem interação do usuário, por exemplo, você não mexe nele, ele está parado. Você já teve aquela sensação no Windows, quando você liga o Windows, e aí ele começa a ficar lento e você vê um monte de processo acontecendo na memória, você diz, mas é por que ele está ligando isso? Ou seja, quando você está parado, a tua mente ela procura alguma coisa para fazer, porque ela tem que pensar. Você está sempre pensando. Né? A não ser quando você está fazendo meditação, que você dá uma caladinha. Ou quando você tá, até quando você está dormindo, só que o pensamento é mais inconsciente, é mais simbólico. Você está sempre pensando. Então, o pensamento é justamente os programas. E esses pensamentos na programação neurolinguística, nós chamamos eles de padrões de pensamento. Então, você tem padrões de pensamento. São programas que estão girando na tua cabeça. Você fica assim, caramba, olha só, eu vou ter que pagar uma conta. Aí você fica preocupado com aquela conta do cartão de crédito, aquilo vai te estressando, aí você fica sem dormir. Isso deixa de você correr atrás para ter o dinheiro para pagar o cartão. Você tem uma pessoa que você gosta muito e você acha que ela não gosta de você, ou ela é decepcionante, você fica pensando sobre ela. Isso é um programa, está girando. Isso está em loop, girando. Aí você pensa assim, caramba, velho, ela não gosta mais de mim, por isso que ela não olha direito, não responde mais minhas mensagens no WhatsApp. Aí você pega e entra no outro loop, e aí você daqui a pouco já tá nem bloqueando a pessoa, daqui a pouco você já tá falando mal dela, daqui a pouco você não quer mais nem vê-la. E tudo isso ocorre porque você tem uma série de programas na tua mente que estão sendo processados todas as vezes que você não dá saída. Então lembre-se, a tua mente é uma panela de pressão. Se você não dá saída, não adianta. Então a inteligência emocional ela passa muito sobre essa perspectiva do que você quer que seja saída. E quando você pensa na saída, a primeira coisa que vem à tona para você é justamente você aprender a gerenciar seus relacionamentos, que é parte integrante também do movimento da saída do que você quer, o meio da tua linguagem. Ou seja, você tem os inputs, só revisando, né? Eu tenho os inputs, eles trazem para mim essa perspectiva, né? Essa perspectiva mais sistêmica. Estou recebendo informações do meio, estou processando isso, estou trazendo memórias, guardando memórias. Olha como ficou simples agora. Fala aqui no chat se você está achando isso, se está fazendo sentido para você. É isso o processo. Você tem um hardware, que é o seu cérebro. Esse hardware, memória, processador. É quanto melhor esse seu hardware, quanto mais turbinado ele for, melhor esse processamento. E aí você vai processando, mas se você não tiver saído o que ocorre, isso começa a ocupar sua memória. Começa a ocupar sua memória. Daqui a pouco você, bam, trava. É? Trava, igual Windows, igualzinho, trava. Por que travou? Porque você não deu saída, você não trouxe nenhuma resposta, você não reagiu, você não colocou para fora. Então, inteligência emocional, olha só como já fez sentido agora. É você entender como isso está sendo armazenado e colocar para fora. É se organizar, é categorizar, é falar, colocar para fora por meio de linguagem, né? Colocar para fora por meio de ações, por meio de comportamentos. E isso é você ter inteligência emocional. Eu costumo dizer que todo mundo, uma pessoa equilibrada, é aquela pessoa que processa uma informação e tem saída. Olha só como ficou simples, ó. Processa a informação, tem uma saída. Processa a informação, tem uma saída. Li um livro, escrevo sobre aquele livro. Vou fazer uma live, converso com alguém. Hã? Se eu for estudar alguma coisa, estudei aquilo ali, aplico. Né? Faço o meu mapa mental. Se eu for... Enfim, o que você for fazer, você tem que ter saída. Coloque isso na tua cabeça.
A maioria dos transtornos mentais, sou especialista nisso, começam ruminando. Sabe quando você fica ruminando? Aquele negócio fica dentro de você, você fica ruminando. Não sei o que é isso. Então, esse processo permite que você faça isso. Então, a inteligência emocional é você colocar para fora aquilo que está, de certa forma, te angustiando. Preste atenção, hein? É isso aí, te angustiando. Então, vamos lá. Vamos continuar. E aí, quando você coloca para fora? Você vai colocar para fora ou diante de um computador, de uma máquina, ou operando alguma coisa, um objeto externo, ou esse objeto externo é uma pessoa. Aí é onde o negócio complica. Porque quando você estiver diante desse processo, você vai entrar no jogo do relacionamento. O jogo do relacionamento. E aí, por que eu trouxe essa palavra de jogo? Porque é um game, Então, a relação entre você e outra pessoa é um game. Você vai jogar. Já começa. Quem aqui já jogou alguma coisa na vida, assim? Qualquer coisa, né? Não sei. Opa, olha só, Haroldo falou uma coisa interessante aqui. Ele disse que o autoconhecimento é um upgrade, né? É um upgrade para o cérebro, exatamente, né? Então, o que é o game? Você pode ter vários tipos de game aí para você jogar na tua vida. Você vai ter que escolher esse game. Você pode ter o game. Que game é esse? O game do primeiro game. Olha só o primeiro game aqui. Vamos lá para o primeiro game, ó. Do ganha-perde. meus amigos. O ganha-perde, eu sou altamente competitivo e quem tiver na minha frente, eu vou massacrar, eu vou acabar. Eu vou ter sempre razão. Né? Eu sou a pessoa que sei tudo. Eu sei tudo, eu faço tudo. Tudo que eu falo é certo. É o jogo do ganha-perde. É o jogo competitivo. É o jogo que você joga para você. É que você quer lacrar. Sabe aquela pessoa que quer lacrar no final da conversa? Quer fazer a frase perfeita. Quer receber aplausos. É o jogo do ganha-perde. Mas para você ficar, para você ganhar o outro tem que perder, e você, às vezes, nem sempre você ganha. Lacrar significa que você ganhou. Será, cara, esse jogo do ganha-perde? Aí você tem que matar. Será que todo mundo a gente tem que matar na face da terra para poder sobreviver? Será que para que eu possa ter sucesso na vida, o outro tem que ter fracasso? Será que eu tenho que acabar com a vida de outra pessoa para poder... Será que eu tenho que falar mal do outro para poder fazer com que a minha vida tenha brilho? É muito louco isso, entende? Isso é louco. Mas aí você pensa assim, pois é, cara, isso é o jogo do ganha-perde. Mas vamos ver outro jogo que você pode ter também no relacionamento. Vamos lá. É o jogo do perde-ganha. É quando você é medíocre. Eu tenho aquela sensação de você dizer assim, cara, Eu faço tudo mais ou menos. Nossa, é a pessoa morna. Sabe aquela pessoa morna? É a pessoa que não faz e faz. É aquela pessoa que passa na faculdade se rastejando em todas as matérias. É aquela pessoa que está sempre em cima do muro. Mais ou menos, sempre mais ou menos. Não seja mais ou menos. Não perca o teu tempo, não perca a sua inteligência, não perca a sua inteligência, não perca a sua boa vontade. Faça o que tem que ser feito, mas faça fazendo o jogo certo. A gente vai chegar nesse jogo daqui a pouquinho. O próximo é o jogo do perde-perde. É aquele jogo em que quando você não ganha, você também não quer que ninguém ganhe. Já teve essa sensação? Sensação horrível, né? É aquela quando você está com seu esposo ou com sua esposa, que você diz assim, vamos comer comida japonesa. Ela diz, eu queria massa. Aí você fica, japonesa ou massa? Japonesa ou massa? Você fica meia hora brigando, até que chega no final e diz assim, sabe de uma coisa? Eu não quero é mais nada. Não quero nem comida japonesa, não quero mais massa. Não quero. Vamos ficar em casa. Né? É o jogo da paralisia. Né? É o jogo em que a minha arrogância é tão grande e me impede de aprender com o outro. Muitas vezes é o jogo em que eu não quero ganhar, mas eu não quero que ninguém ganhe. Vamos ser sinceros.
Quantas vezes a gente nas redes sociais ficou com raiva de um amigo nosso que fez alguma coisa e a gente fica criticando ele, mas no fundo, no fundo, a gente queria ter feito aquilo. A gente queria ter tido aquela coragem. A gente queria ter tido aquela atitude, mas a gente não tem. É o que a gente faz? A gente puxa todo mundo para baixo. Isso é uma coisa louca. Né? E, por último, é o jogo, que é o jogo da inteligência emocional, que é o jogo do ganha-ganha. O que é o jogo do ganha-ganha, Eduardo? O que é esse jogo do ganha-ganha? O jogo do ganha-ganha é o jogo do acordo, é o jogo da negociação, é o jogo em que todos ganham, é o jogo colaborativo, é aquele game que você joga com seus amigos, ajudando um ao outro, e que a sua luta não é lutar contra o outro, é lutar contra as suas adversidades, é você lutar com aquilo que está realmente te impedindo. É isso. Não é você ficar lutando contra o teu time, cara, lutando com tua família, lutando com teus companheiros de trabalhos. É você lutar, sabe com quem? Contra as adversidades, contra os seus conflitos. É essa luta que você tem que ter. Faz sentido para vocês, pessoas? Faz sentido para vocês? Se fizer sentido, comente aqui. Se está fazendo sentido tudo isso. Então, a gente viu aqui que a inteligência emocional, ela começa... começa, né? Com esse autoconhecimento do cérebro, entender quais são esses programas que passam na nossa mente e que, a partir do entendimento desses programas, a gente começa a ter uma perspectiva mais interessante, mais valiosa da vida. E essa perspectiva valiosa é justamente aquilo que eu acredito que seja fundamental para a nossa vida. Que é quando você diz assim, caramba, eu quero agora. Eu quero adquirir isso. Quais são, vamos dar nome aos bois agora. O que está rodando na tua consciência? Está rodando esses programas, essas crenças. É o que você acredita que é certo, é o que você acredita que é bom, é o que você acredita que é verdade. E você tem uma tendência, nós temos uma tendência a lutar por isso, porque esses programas estão lá no sistema operacional, estão lá dentro do hardware e estão muito enraizados. Só que antes acreditava-se que a gente não poderia mexer neles, agora a gente pode. Eles em formato de bibliotecas, eu posso reprogramar essas aí. E quando eu reprogramo essas crenças, eu mudo a operação do meu sistema operacional. Olha só que coisa interessante. Então tudo começa por essa mudança, essa categorização dessas informações. Se você quiser desenvolver inteligência emocional, você tem que categorizar essas informações. Você tem que organizar isso, como você processa tudo isso. Desenvolver o jogo do ganha-ganha colaborativo na tua vida. Entender que teu cérebro não pode ficar parado, você tem que dar saída daquilo que você está recebendo. Mas, principalmente, algo que é fundamental. Mas, para falar sobre isso, eu quero encerrar essa minha aula. Espero que vocês estejam gostando. Depois deixem seus comentários aqui. Né? Eu quero encerrar minha aula fazendo... contando uma história. Era um lugar... uma metáfora, um lugar muito, muito distante daqui, um lugar incrível. E nesse lugar, todas as pessoas eram iguais, era todo mundo igual. Era todo mundo com o mesmo tamanho, com a mesma roupa, pensavam do mesmo jeito, falavam a mesma coisa, todo mundo era igual. Até que um dia nasceu uma pessoa completamente diferente. E essa pessoa, por ter nascido diferente, as pessoas questionavam. Nossa, por que ela é diferente? Por que ela é diferente? Né? Essa pessoa não é de nós, não é um de nós. E começaram a excluir essa pessoa. E essa pessoa, cada vez que ela recebia isso, ela entregava um espelho para cada uma daquelas pessoas que, de certa forma, falavam para ela o que ela era diferente.
E o que aconteceu? Quando elas se viam no espelho, elas percebiam que tudo que ela falava para o outro era o que elas tinham dentro de si. Muitas vezes nós ficamos remoendo mágoas, remoendo sensações, e tudo isso não passa de um grande jogo que estamos vivendo, que estamos jogando na vida. E esse jogo é para que todos ganhem. E ganhar esse jogo significa se conhecer, entender quem você é, entender o que é que você pode ajustar na tua vida, mas principalmente seguir em frente. E assim eu termino a minha apresentação. Sou muito grato, quero agradecer a Jéssica, a Laura que está aqui comigo, a Paula Freitas do Instituto Inner, a Rafa que está aqui também, todos, né, que permitiram, né, que a gente possa desenvolver. Patrícia e Rafa, né, Patrícia e Rafa que estão aqui da nossa equipe, né, que permitiu que eu pudesse dar essa apresentação aqui para vocês. A gente testou antes, preparou algo realmente especial, trazendo aqui esse conteúdo para te inspirar, para te motivar a conhecer um pouco mais sobre inteligência emocional. Né? E fico muito feliz de ter vocês aqui participando, junto comigo. E comentem, depois comentem nesse vídeo se tudo isso fez sentido para vocês, essa analogia, né? Quero agradecer a todos os organizadores da Campo Party que fizeram com que a gente tivesse essa apresentação aqui. Eu sou Eduardo Rocha, do Instituto Inner. Minha única missão é inspirar as pessoas a se tornarem agentes de mudanças. E posso inspirar outras pessoas a perceberem que elas podem reprogramar essa máquina maravilhosa, que é o cérebro humano. Maravilha! Alguém tem alguma pergunta? Eu acho que a gente tem uns minutinhos ainda, né? Né, Rafa e Jéssica? Temos dois minutos. Se alguém tiver alguma pergunta, eu puder responder em 2 minutos. É, eu posso responder aqui para vocês. Né? E vocês podem me dar feedbacks também sobre essa nossa aula. É, eu quero agradecer a toda a equipe do INE que está aqui também. Tem muita gente do INE. Meus alunos, meus parceiros estão aqui. Ah, que maravilha. Estou aqui com toda a equipe do INE, aqui está a Laura Medeiros, que vai fazer a apresentação daqui a pouco, minha sócia aqui, Paula Freitas, também vai fazer uma apresentação daqui a pouco, o George Medeiros, que está aqui conosco, a equipe toda maravilhosa. Pessoal, então é isso, que bom que vocês gostaram, um beijo no coração de vocês, fiquem com Deus, e lembre-se, a única coisa que realmente vale a pena nessa vida é a nossa capacidade de desenvolver a nossa essência, amadurecer e seguir em frente, porque a vida é maravilhosa para ser vivida.